Wand? Da. Ai! Ah! Na verdade, eu queria. Mais de duas aí, hein? Nossa! Nossa, é bonita assim. Tá bonito, hein? Ô Cris, o dar um tilt não seria melhor? Ele ia tirar pouca porcentagem e ia sobreviver. Ah, ele sobrevive? Sobrevive. Agora acho que talvez não. Ah, tá. Achei que é uns 60 já matava. Agora mata. Tá bom.